você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Eu sou a Karine e esse é o nosso canal Um Casamento em Construção. Comecei já esse dia, hoje é sexta-feira. Já estou aqui na máquina costurando, tenho encomendas para entregar amanhã. E eu já estou aqui costurando. Não, na verdade, tenho encomendas para entregar hoje. Hoje e amanhã. Amanhã é dia dos namorados. Mas eu já tenho encomendas que não é do dia dos namorados, né? Que são almofadas, travesseiros personalizados. E eu já comecei a costurar, já tem 3 prontos. Tô estudando o dever de casa. Cuidado com isso aí, pra tu não cortar torto. Tu terminou o dever? Tô estudando o dever de casa da Bela, aqui no quarto, junto com ela. E a Pretinha, tá aqui nos meus pés. E tô costurando, o Isaías está lá fora fazendo as canecas, que são kits, né, a almofada e a caneca. Quando eu terminar aqui, eu vou lá fora mostrar como é que está o processo das canecas e vou mostrar o kit pronto, tá bom? Já vai deixando teu joinha abençoado, que é muito importante pro nosso canal crescer. Quando você coloca o joinha, o YouTube entende que você tá gostando dos nossos vídeos e ele vai ficar te mandando mais vídeos. Não esquece também de apertar no sininho que tem junto com inscreva-se. Quando você aperta no sininho, aí quando eu postar vídeo, assim que eu postar, você vai logo receber aí no seu celular que eu postei um vídeo. Casamento em Construção postou um novo vídeo. Aí você vai ver rapidinho o vídeo quando você aperta nesse sininho e deixa o seu joinha, tá bom? E se você ainda não se inscreveu no canal, já se inscreve aqui pra fazer parte da nossa família. Vou continuar aqui meus trabalhos, que o tempo corre, o tempo voa. E quando eu terminar aqui, eu volto pra te mostrar o resultado de tudo, tá bom? Cuida! Já terminamos as almofadas e as canecas. Já eu mostro. Eu vou agora fazer os bombons com a Bela, ó. A gente corta assim os papelzinhos. A Bela tá aqui. E a gente vai agora montar, ó. Os papéis estão aqui. Aqui estão os bombons. Eu vou colocar aqui o vídeo pra correr a imagem, né? Como aquele jeitinho que a gente faz. E a gente vai começar, tá bom? Cuida! Amiga do Matheus Fabrício, essa daqui, vou pegar os próximos. Esse é o do Miqueias, que ainda vai chegar, tá na barriga da mamãe Priscila. E esse é o da Micaela Caterine, a princesa da casa. Agora os outros, como são kits, eu já guardei, vou mostrar só na caixa mesmo. Thank you.
linda. O que a mamãe tá fazendo? Bite. A mãe tá fazendo o que agora? Hã? Papel. Papel? É, papel. E o que tem aqui dentro? Pino, papel. O que tem aqui dentro? Papel. É bombom. Bombom? É. Yeah. Tu gosta? É, yeah, Dora. Gosta, né? Dita. É. É, não pode. A xícara, né? Ah. Não pode. Diga assim, deixa o joinha. Ia. Eita aí. Já tava esquecendo, já ia embalar, mas a gente fez duas camisas, ó. É o pazinho, que é do irmão, esse aqui é da irmã. Aí os dois juntos fica love. A gente também tá sublimando camisas. E ali tem dois kits que é pra arrumar ainda. O entregador da noite. Tudo pronto? Tá. Tá bronzeado. Tá em calor. Fazendo calor. Nós saímos de casa, era 5 horas, né, amor? Era. Agora que hora? Papai. Tá aqui o Luiz Trator e a Isabela Ruth. Vamos deixar esses aqui. Depois vamos bem ali. Deixar mais um pacote. O que você tem a dizer desse dia? Tá feliz? Tá bom. A máquina funcionou, deu certo? Deu certo. A prensa? Deu certo. Diga assim, gente, faça sua encomenda. Gente, faça sua encomenda, nos ajude, gente, viu? Ajude. Mostra aí teu produto, faz tua venda. Aí. Ó. Vê a qualidade da almofada dessa aqui, ó. Uma riqueza aí, dessa, né, amor? Como é que tu fala? Bem embaladinho, é uma riqueza. Você vê um produto desse aqui, ó. Ó, olha aí, ó. Olha aí, ó. Fora que você compra a estampa que você quiser. Esse aqui foi a cliente que escolheu, foi feito. Você compra a estampa que você quiser e quando você enjoar da estampa, você pode comprar só as capas e botar de novo. Porque o forro é separado, né? E às vezes o maior incentivo que você nos dá é nosso canal, é comprando nosso produto. Acredita, quando você compra o nosso produto, você acredita no nosso trabalho. Quando você está acreditando no nosso trabalho, você está investindo na nossa família. Quando você está investindo na nossa família, você está nos ajudando a levar o pão para a nossa mesa. Quando você tá nos ajudando a levar o pão pra nossa mesa, você tá deixando meus filhos alegres e eu alegre também. Aí! Gostou? O que é que o Luiz gosta de comer? Mamão. Mamão? Tu gosta de comer gostoso, gostoso. O que mais? Pode. Chegamos em casa. Eita! Vamos comer, vamos jantar pizza e frango assado. Qual vocês escolhem? Pizza ou frango assado? Pizza. E você, Luigi? Frango assado. Ai, é, né? Ele tá comendo pizza com frango. Pronto, brincadeiras à parte. Estou agora fazendo a janta. Vou fazer aquele hambúrguer que eu falei. Hambúrguer com ovo, pastel de hambúrguer. Eu faço os hambúrgueres aqui, ó, na sanduicheira. Aí eu faço o ovo na normal, né? E depois eu boto o hambúrguer e o ovo no pastel. Então bora lá. Já deixou o seu joinha nesse vlog? O dia tá acabando, né? Foi um dia bem abençoado, bem produtivo. Trabalhamos, fizemos entrega. E agora vamos jantar. Já já eu volto fazendo
preparo dos pastéis, tá bom? Já já eu volto, peraí. Pronto, amiga, ó, é assim, normal, o ovo, o hambúrguer, tá cru não, mulher, pelo amor de Deus. Ó, o ovo assadinho, o hambúrguer assadinho, aí fecha do mesmo jeito. Normal. E assa seu pastel, vai, Beth, tira uma foto. Hambúrguer de ovo, hambúrguer de ovo não, pastel de ovo com hambúrguer. Hambúrguer. Se você tem uma lanchonete, pode fazer esse aqui no seu cardápio, que vai ser sucesso. E pode nos convidar pra provar. Aí você também coloca o nome do pastel de pastel da Karine. Olha só quem chegou. Eu fui buscar os meus produtos de cabelo. Eu me admirei com a caixa é enorme. Bem grandona. Eu não vou mostrar nesse vlog, que o vlog já tá gigante, né? Foi do dia todo. Mas no próximo vlog eu compartilho com você. E já vou usar no meu cabelo que eu tô precisando. Aqui tem um presente pra Bela, que eu também abro no próximo vlog. Vou aparecer aqui agora pra finalizar esse. Eu tenho que arrumar roupa, dobrar roupa, arrumar minha cama pra dormir. Minha máquina está guardadinha no lugar dela. As coisas de costura também estão organizadas. Só tem que ajeitar isso aqui. Mas aqui o meu local de trabalho está tudo ajeitadinho, que a gente termina de costurar, termina de usar, já guardar as coisas. Falta só guardar isso aqui que foi na hora dos embrulhos. Vou aparecer aqui agora pra finalizar o vlog. Vou guardar até aqui, porque tem que ficar tudo alto pro Luiz não mexer, pro Luiz não pegar. Pronto. E esse foi o nosso vlog de hoje, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não sai daqui antes de deixar o teu joinha, tá bom? É, eu fiz com muita alegria, com muito prazer esse vlog pra compartilhar com você um pouquinho do nosso dia de trabalho. Eu não gravei o almoço, mas foi o almoço de sempre, arroz e frango. Tava com muita vontade de comer alface hoje, mas não tive tempo de ir lá na irmã comprar verdura. Mas vai dar certo. Se você gostou, lembrando de novo, né, já falei uma vez, que é força do hábito. Não sai daqui sem deixar o teu joinha, a gente se vê nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, vou finalizar o vlog aqui. A gente foi fazer a entrega, a gente foi na Priscila, mas eu não vi a Priscila, porque ela tá gravidinha, tá de repouso, tá em casa. Peguei pro irmão Fabrício as almofadas dos meninos, da Micaele, e do Matheus e do Miqueias. E fui também na Kátia, né, que é amiga, lá no Maracanaú, no meio do caminho, ficamos lá meio perdidos, mas nos encontramos. Ela nos ajudou a chegar, então a gente foi lá fazer a entrega. Fui fazer a entrega também no Genibaú, que era das canecas da coxinha. Eu acho que eu não mostrei aqui no vlog, na correria, mas eu mostrei lá no Instagram. Então segue o nosso Instagram, que tem muita coisa que às vezes eu não mostro no vlog, mas eu mostro no Instagram na hora que tá acontecendo, tá bom? Então vai lá, nosso Instagram é esse aqui, é um casamento em construção, o mesmo nome do canal. E a gente volta no próximo vlog com mais aventuras. Que Deus te abençoe. Abençoe de novo, né? Abençoe a tua casa, em nome de Jesus. Amém! Fiz uma oração aqui com você. Eu vou filmar o pastel já já, porque agora eu vou tomar banho, não aparece mais. Já vou finalizar o vlog aqui, mas quando a gente for jantar, eu te mostro o pastel. Mas eu já mostrei como é que faz, né? Bota o ovo, o hambúrguer, fecha o pastel, assa, ou no óleo, ou na air fry. Eu tô sem air fry, mas também vai dar certo, se Deus quiser. E quando eu for comer, eu mostro abrindo ele. Mas não tá normal, pastel. Tá bom? Cuida, amiga. Até o próximo vlog. Muito obrigada pela companhia.